Mais um quadro para você, se vale a pena ou não a aquisição de uma coleção completa. E dessa vez eu vou mostrar sobre a coleção The Boys, da editora Devir. Eu sou o Fábio, bem-vindos ao HQzaço. Lembrando que se você quiser comprar algum desses quadrinhos da editora Devir e ajudar aqui o canal do HQzaço, eu vou deixar o link direto aqui embaixo na descrição do vídeo. Tem também um pacote, uma caixa aí, digamos uma box com a coleção completa, e vem com book plate autografado pelo Garth Ennis, que eu vou mostrar também para vocês. Então bora conferir se vale a pena ou não a aquisição. Bom, tá aqui o envelopão. O book plate autografado pelo Garth Ennis, mas eu vou mostrar isso aqui no final, deixar o melhor pro final, né? Vamos começar mostrando um por um desses encadernados do The Boys. Eu fiz review de praticamente todos, então aqui é só um resumo geral sobre esse quadrinho. Para quem não sabe, né, The Boys foca nesse grupo denominado The Boys, onde tem esses protagonistas. Aqui nas costas a gente já vê o que é cada um, né, quem é cada um. Então a gente tem aí o Billy Carniceiro e o Hug Mijão, o Leite Materno, o Francês e a Fêmea. Essa é a equipe chamada The Boys. Nesse mundo de The Boys, nós temos os super-heróis normal, como você vê numa Marvel, DC, só que tem um diferencial. Aqui a pegada é mais para a realidade, ou seja, esses heróis, essas pessoas que têm poderes, né, nem sempre são bonzinhos, eles podem cometer algumas atrocidades, alguns deslizes, e aí que surge a equipe do The Boys para colocar esses caras na linha, ou até exterminar. Lembrando que é um quadrinho adulto, né, por Garth Ennis, não é para criancinha não, é um quadrinho de herói. Ó, essa imagem aqui, você já saca qual que é a pegada da HQ. Então nesse primeiro volume a gente vai ver a apresentação dos personagens, ó, o Billy Carniceiro, Hug Mijão aqui, como eles se conheceram, né, o trauma, aquele lance de super-herói, a gente já vê nas primeiras páginas. Olha aqui, ó, ele tá lá com a sua namorada no parque e de repente passa um super-herói ao estilo Flash e arranca o corpo da namorada, meio que não querendo, mas acaba ocorrendo esse acidente. Opa, cena pesada, caramba, só tem cena pesada, uma bola pra frente. Então aqui a gente vai ver o motivo do Hug, que é um dos protagonistas, de ele entrar para essa equipe do The Boys. Então é apresentado aí pra gente também os heróis, os denominados os sete, que são os sete maiores heróis conhecidos na Terra. Então esse aqui é o volume 1. Temos também, ó, no volume 2, uma capa com a equipe já, mandando ver. Lembrando que esse quadrinho é da editora Devir, tem esse formato menorzinho do que um americano, papel de qualidade. E a maioria das vezes vem um adesivinho em cada um, algumas edições, no caso as minhas que eu comprei, que é quase tudo aqui de republicação. Então nesse volume 2, outros supers são apresentados, né, não só aqueles sete famosos que você conhece na série, tudo aqui mostram outros. E o grande destaque desse volume 2 são dois supers que tem alguns distúrbios bem pesados, né, e o Garth Ennis sabe explorar muito bem isso. Aspecto visual também da arte também tá top, principalmente o chamado Salsicha do Amor, que apareceu na série, vocês devem se lembrar dele, né, numa cena bem escatológica, podemos dizer. Vamos pro próximo aqui, o volume 3, ó, Bom para a Alma. As capas são sempre legais, né, de The Boys. Aqui explora o relacionamento do Hug Mijão com um dos sete, a Estelar. A princípio ele não sabe quem ela é e ela também não sabe quem ele é, então é bem legal esse lance de romance entre os dois, né, lados totalmente opostos. Tem também aquela incrível cena do avião do Patriota, que é um dos cabeças do set. Uma cena pesadaça. Tá aí o volume 3. Temos aqui, ó, o volume 4. Hora de partir. Capa bem limpa, né? Mostrando aqui, ó, continua o relacionamento do Hug com a Estelar. Mas o grande destaque dessa edição é um grupo chamado G-Men. É uma total referência aos X-Men, então vai explorar nesse capítulo quem é esse grupo, né? Olha aí, o G-Men, tem uma referência, se você for ver a cada personagem, dá até para associar
aos mais famosinhos aí dos X-Men. E agora a gente tem uma quebra aqui na história principal, com esse volume de The Boys, o volume 5. É uma minissérie, o rapaz escocês, que conta um pouco da vida do Hugh. Ele vai lá para sua cidadezinha, a gente sabe um pouquinho do seu passado, o que está rolando. Então esse daqui meio que você pode ler ele separado, não necessariamente na ordem, por se tratar de uma minissérie que se aprofunda mais nesse personagem, no Hugh. Então temos aqui, o que mais? Agora continuando a série principal, nós temos The Boys Herogasm, uma capa polêmica, né? Olha só. Nessa história aqui o destaque, os super-heróis, além dos 7, todos os super-heróis da Terra, eles meio que inventam que tem uma grande ameaça, todo ano eles inventam isso, tem uma grande ameaça, eles têm que se unir em prol do planeta Terra para não ser destruído, mas isso não trata de uma enganação, eles vão num evento chamado Herogasm, onde lá rola uma putaria generalizada. Esse volume é o que mostra mais mulher pelada, essas coisas, eita, cenas de sexo, não vou poder nem mostrar para vocês aqui, mas é focado nisso, tem também um desfecho bem legal. Que mais? Ah, o volume 7, temos uma quebra novamente na história principal, com mais uma minissérie, dessa vez focado no Billy Carniceiro. Mostra todo o seu passado, muito interessante, viu? Mostra o passado dele envolvendo guerra, nessa área militar, e também o relacionamento dele com o pai dele, que também foi aprofundado na série de TV. Bem legal para você conhecer mais a fundo esse que seria, digamos, um dos protagonistas principais da série The Boys. E continuando, ó. O título principal, nós temos a Sociedade da Autopreservação, uma capa bem polêmica aqui nele. Uma equipe, ela tem a missão de acabar com os The Boys, né? E um personagem que é o destaque, como a gente viu na capa, é o chamado Trovoada. Só que diferente da série, que é uma mulher, aqui é representado por um cara. Tem seu desfecho aqui também, passa bem rápido. E além disso, tem o passado de outros personagens importantes do The Boys, como o Leite Materno, o Francês e a Fêmea. O que mais? Estamos chegando ao final, ó. Temos o volume 9. Aqui, ó, Os Inocentes. Capa bem bonita também. O Hugh, ele cria meio que um laço afetivo com uma nova equipe de super-heróis, uma equipe meio que excluída. Na verdade, a relação dele com essa nova equipe foi meio que por acaso, eles acabam adorando ele, criando um grau de confiança. Opa, putaria, quase mostrei. E o Carniceiro tá sempre na espreita, né? Não querendo que ele faça o que o coração dele manda, o Hugh. Então é bem legal esse lance de como o Hugh pensa e como o Billy Carniceiro pensa em relação aos supers. O que mais? Ah, essa capa. E aí, essa capa aqui lembra o quê? The Boys, Montanha Russa. Clássico, né? Duvido alguém errar. Esse aqui é meio parrudo, acho que é o quadrinho, o volume que tem mais páginas da série The Boys. Resumindo, aqui só tem revelação sobre o passado da equipe, algo mais interno. Eu achei a mais fraca de todas, mas ela tem a sua importância devido à revelação, mas ela pode cansar um pouco na hora da leitura. Porque fica, não tem muita ação, só tem aquele lance de diálogo, de revelações, etc. E agora o bicho pega na penúltima edição, que nós temos no topo da colina, com as espadas de mil homens, edição volume 11. Aqui nós temos o grande confronto final, que muita gente estava esperando, do Billy Carniceiro com o Patriota. Tem também uma revelação fantástica sobre o Patriota, sobre esse passado também do Billy em relação à sua mulher. Deu uma mudada legal na história esse lance do Patriota, mas não vou mostrar para não estragar surpresa para vocês. E fechando, nós temos o último volume,
saiu recente, The Boys metendo o pé na porta. Não vou mostrar muitas cenas para não estragar a surpresa, mas nós temos o desfecho. Tem todo o desfecho de todos os principais protagonistas da equipe The Boys. E também o hug com o carniceiro, é bem legal a relação entre os dois e como que vai acabar isso. Show demais. Agora vamos ver, né? Tem na Amazon lá, galera, para você comprar, ó. Deixa eu só mostrar para vocês, ó. Olha isso. Olha que legal, hein? O book plate autografado pelo Garth Ennis. Aqui eu vou ter que guardar com muito cuidado, num lugarzinho especial. Tem também uns adesivos aqui, etc. Enfim, deixa eu mostrar a coleção completa aqui. Lembrando que se você não tem essa coleção, ela tá à venda. Um box aí, digamos, com todos os 12 volumes na Amazon. E também esse book plate autografado. Sai mais ou menos R$60 cada uma esse box. Muita gente falou, ah, tá caro, não, impossível comprar. Mas vamos pensar assim, ó, se você tivesse num evento aí, numa Comic Con da vida, para você pegar um autógrafo aí do Garth Ennis, provavelmente um 100 conto você ia tirar do bolso. Tira isso, aí coloca esse valor dos quadrinhos, tá na média. Eu, por exemplo, paguei praticamente o preço de capa na grande maioria que eu comprei, outros metade praticamente a editora enviou aqui para o canal. Mas eu acho que compensa assim, se você curtiu a série, aqui tem o seu diferencial, não é igualzinho a série, muda alguns personagens, algumas ações, é igual Walking Dead. Você lendo o quadrinho, você precisa ver a série, ou você vendo a série, você lendo o quadrinho, não vai ser algo repetitivo. Então é o mesmo título, só que algumas ações diferentes. E pra gente que é apaixonado por quadrinho, né, não tem como. The Boys é uma série que me conquistou, né, gostei demais da série da Amazon, né, e também esse quadrinho da Devir eu achei excelente, vai ficar na minha coleção. Recomendo a todos, sim, a série The Boys. Mas é claro que vale a pena a aquisição do quadrinho The Boys. Comente aí abaixo se você pretende ler ou se você já leu, coleciona, já leu a série completa. Não esqueçam de se inscrever no canal do HQzaço, deixar joinha aqui embaixo e até o próximo vídeo. Valeu!